lupa comer, subscribe, nyalakan notifikasi, like dan share. Primeiro, então todo falo político, também está a segura a nação, a segura o povo. Significa que estamos tem que entrar em sentido Estado ida para um instante está a tu reba a situação se não vem acontece durante né e aí tem o povo ser. Mesmo conto a tu a todo o público para tu bem atender, cata conto e no princípio a tu assegura governo ida qualquer sede, mas nós então tem que re o tal governo se existe no fato o tal governo parte nós fosse partido conto rássico e no presidente do partido nós assume cargo nessa membro do governo ministra social. Então não é nós e na ba ita hototo dizão lá os mais os políticos ira dizão mais o presidente rássico presidente foi fiel na fatin ba itania taur matan roa atuledeira oitavo governo toi he 23 mas a partir com tomos tamba momento na ba orçamento geral ni a favor mas ni tem que assegura oitavo governo ne taur mata tani de nema hau hola dizão katak conto sai hosi aliado e de nebe maka forma hosi mausanana mausanana e todo respeito e todo turne mau e todo turne lideri de nebe maka conhecido te teves e a mundo especial e tipo leste e todo respeito te teves mas mos e todo tem reba povo povo né la bele dar na fata em fazer política de ne poder se tem povo rasi também tá halo política até segura povo conexão alo politik atau lori povo ne sai husi na kuku mana Roma. Tani de nema hola de zaun dia kliu, hau sai husi kuli ke sao, e nu nemos hau se leba husi ba partido selo. Exemplo de se oitavo governo, presidente di hankata oitavo governo monona, hau hau ne carreira na Lima, pronto a sai oposição, hen ba 23 con ele sao mai oi. Hau se leba hau partilin, hau se leba hau senorte. Hau la kui soran partido boa tira, líder tira hanesa mau sanana, hanesa mau loolo, hanesa mau alkateri, hanesa mau taur mataru, hau la kui sira atu seikut ba malu. Ne bahau pusiang hau nian labele. Hau nura sir nuan, hau nura sir neale. Hau tah segura sira, tamba sir ne mihim uihin loran, partido hototu bele musu hiera idane. Tam sir ne mihim kita hototu luta ba povo idane. Então o ida nem ao dia kata dia kliwa sai usi na ba e hau mas sela ba he pertalin mas se o hira pertalin maka po apo ba uta bu governo hau fo parabéns ba pertalin tama pertalin bela ata segura uta bu governo ida ne le dela ho se mountar mata ruo ato to i he 23 ida ne au agrese e ho lori hau ne partido toma agrese ba he pertalin senor Maria Alcateri nebe maka hone deputado Ronaldo Sitolo ato po apoio bai oitavo governo. Ira ne hafo parabéns. La significa kata hau saiu senate ba e partele ne desculpa. Tama sira hau ne mau, sira hau ne ama, líder na saun ira ne. Ita hoto to tenge promove cuidado sira hanesan ita ne líder. Tan ira ne mak hau to fo ba público kata o hin ira ne hau haru kaun estrutura nasional ato halo declara. Clarifique lolos kata situação ira ne bem mas agora em passe político ira ne durante ita soro o insight ato bela resolve ita ne povo ne problema ne los ita lideran se sira ne los mau bo sira ita o todo ne problema ne estado no povo ne problema ita tem que buscar solução dala ne bem mas ato bela resolve povo ne problema para na saúde hakmate povo ne bem livre povo ne bem buscar sira ne moris atividade lor loronian para ato ne assegura sira ne ua ba escola ba selsilu dan ida ne det maka to hato ba ye publiko ye momento na ba ita hatin kata ko tabu governo mo na ona nas kai entau ye aliado fong ida le dere hosi mau sanana para atu la maki stado ne prato lao la bele hosi kela in pasi ida ne entau botu tu mos ita hin hosi nai presidente se nai presidente se rao fo ba ye nunu governo entau significa to governo se lao na fati. Então, o Irané, quanto momento Renabá, quanto for a favor,
quanto tem apoio para o oitavo governo? Tamba, oitavo governo, esse partido todo. Se não tem, pelo não conto. Se não tem, momento não vai, nem a sessão não vai. Significa que nem a bota, conto a favor, tamba conto e a parceiro e da ro, pelo pé ro. Se não tem, sai a lança aliado e da reforma do governo, oitavo governo. Então, não vai, a minha princípio, mas nem. A minha cena, o oitavo governo, tamba. A minha é uma membro do governo na Iwalo Renabá. Incluiu a minha presidente do partido. A minha rona desejou ser presidente. Se é momento presidente de Galá, vai no governo, a minha pronto. Se vai no governo, maca, mão sempre de Catalé, com toda a liberdade. O que é leva a ter desejão político? Idané. Idané, maca, a outra clarifica de Iba, Iha Portalén, Mos, é, Halo Sernia. Declaração de Cataxira até o apoio do oitavo governo. Até assegura o oitavo governo iranê, 2023. Se a moça da Coia Halaiba eleição separada, ato estraga, e tem povo, o se tem povo, né, só é relacer nesse serviço, bototo, se não só, né, significa que está lá com confiança, e da Rússia tem povo, raça. Está lá bem foteiros para ter povo. Está na iranê, mas irá a cara de eleição, né, da ida. La bela tina ni da lua della toro ne la bela. Tani de lema sira ato po apuio ba ia oitavo governo para mandato ne tore mata. I da ne det maka durante ne tatene e primiro ministro Rasim Mossa po parabens ane sang presidente do PLP po parabens ba ia Fortelin e kunto Rasim Hau Rasim Mossa po parabens ba ia iha Fortelin. Qualquer se det maka to fo a favor ba oitavo governo au sindicato ki da ne amin. Tinggi simo holi maru ida nema ito toto ni hanui tamba dia ba popo non sao boto tu halai ba itania itane politik politik ida kata ita sai servidor servi ba itane popo halo politik laos atu sai sai bot halo politik atu sai atan ba itane popo rasi entau ida ne ita fo fier kata atu fier la fier ne so popo mo bele di sidi. O povo diz que o partido ia na escola e dia que vai, e ok, ia na escola e se entrega, o povo vai julgar para ir para a eleição. Neve, há o racista, ele até diz que conto nem a dia que eu atleio lá, mas o povo vai ser até na escola durante a saída da metade do ralo. O sindicato que é o tempo para que a estrutura racista se ralo sobre a truma, se atoba em tribunal. Para tu não é para tribunal mas pela até nem catar a mim saiu se aliado ida nem ida nem lógico de ba conto nem problema nem ba partido com todo nem problema e todo outro halo partido também interessa ida povo nem moris dia nem ba lá os partelin PLP ou conto ba partido com todo lhe liu ba lhe dirá se será com todo tamba lhe dera a aliança ida nem ba José Mão Sanana tamba se dá o anúncio que o presidente de Hankata agora foi para o governo. Também se for fiel, ele vai para o oitavo governo, a resolver o Covid-19, a situação da corona. Nem agora, quando se for apoiar, ele vai para o oitavo governo. Nem vai sentir que a situação em si não é a tua matéria, lá os vai liderança ser a mesa, lá os vai política. E está votado. Tem que contribuir para a dame para ter votado até que vai. Isolamento não vem para a tu lado dia, por isso é muito tacmato para estado não para mas estado não pela rodia para a tu haré povo nia Morris lá é quanto los batam pel pel lá é quanto o pel pel há muito tempo não mas nem o oitavo governo nega se bacare ho partido se ele o hansa se a portalinka ho se ele o né PDK né porque tá aqui também né oitavo governo né quanto o pel pel nia neve labatan partido ida tamba ni nine maka partido ruan partido tolu mas ida sestia nine ruan maka kura se le dera hela utabu governo neve kuntune labatan partido ida tamba utabu governo